um. É o quê? O quinto? Gordinho, você não bebeu depois do brinde. É o quinto? Eu acho que é o sexto na fogueira. O 10º já tem que ter alguma coisa especial. O que a gente pode fazer pra se fuder mais? Talvez fazer um show de patinhos. A gente vai fazer algum show normal com nossos amigos. A maioria das vezes a gente conhece quase tudo. E agora você não sabe Terminou nada! Nada, zero. E é até bom saber quase tudo pra saber que ele não tá roubando. Você viu que a gente fez no show do Tortorelli hoje? O Tortorelli fez piada que já tinha, a gente gritou aí no banco. Mas aí hoje o Paulo Vieira nunca tinha feito. Nil Agra, Foi uma porrada. metade do elenco novato. E foi uma porrada. Foram os 4 que mandaram melhor. Vamos brindar? Eu não sei por que Rodrigo Marques tá bebendo água, mas... Esse é o Na Fogueira. Tô querendo ficar um pouco mais magro. Tô indo uma vez por semana. Aí eu escolho o dia. O dia da semana foi ontem. E aí, galerinha, tudo bem? Que bom. Tá tirando uma foto aí, cara? Tudo bem. Conseguiu? Quer fazer um bumerangue? Você quer fazer um bumerangue? Você não sabe como é? Você quer que eu te ensine? Dá teu celular aqui. Daqui. Na câmera você não vai conseguir, realmente. Cadê teu Instagram? Você tem Instagram? Não tem? Então fica impossível pra você, realmente. Eu adorei esse casal. Como é que é seu nome? David e Aline. Muito bem. Vocês são casados há quanto tempo? Uns 2 meses, eu acho. Aline, eu vou ignorar ele agora, falar só com você. Me diz uma coisa. Qual foi a aposta que você perdeu? Alguém tá casado há menos tempo que 2 meses? 3? Desculpa. 3, claro. Eu sou o imbecil da história agora. Alguém vai separar em 3 meses que nem eles ou não? Alguém não? Quem é casado há mais tempo, eu quero saber. Você levantou a mão com confiança. Qual o seu nome? Marcelo e? Ariadna? Ariadne, claro. Ariadna seria um nome ridículo. Marcelo. Quanto tempo são casados? 19? Ele casou com 12? O que tá acontecendo isso? Está tão errado, bicho. Eu vou virar aqui, que... Devo dizer que esse aqui foi feito pra vocês, inclusive. Esse cartaz. Mas vamos deixar isso pra lá. Viagem no tempo. Puta, eu odeio. Já viajou no tempo? O cara que conhece. Anos 90, não tem Instagram. Ele... Uma merda Viagem no Tempo. Foi um projeto que a gente abraçou tão forte, assim, tanto eu como todos os comediantes. Você vê que teve uma rotatividade imensa de comediantes. Vários caras que no começo não fizeram e agora estão querendo fazer porque já ouviram falar e ouviram falar que é um show maneiro demais. Bicho, eu não sei nem explicar como é que é o Na Fogueira, sabe? É um show que deixa qualquer outro show que você vai fazer com um texto normal, deixa sem graça. Todo comediante que quer se testar, que quer saber mesmo se é um comediante de verdade, tem que fazer o Na Fogueira. Senão você é um cuzão. Vamos lá. Fotografia. Nunca me dei muito bem com isso, não. Cara, nunca dá certo, assim. Né? Todo mundo tem um lado bom, né? Tipo, até as mulheres falam assim, meu lado é esse aqui, pra fotografia. E eu desse lado aqui sou horrível, desse lado aqui... São iguais, os lados, iguais. A não ser que você seja o Cerveró.
O único tipo de fotografia que eu sempre fui bom tirando foi nude, né? Mas aí porque... Não é porque minha rola ajuda, realmente eu tenho... Porra, Deus tem que compensar isso aqui, vai se fuder, tem que ter alguma... É fácil, eu não preciso fazer aqueles truques dos caras de botar a perna, fazer um bagulho, tirar a foto daqui pra ele ficar de cima, parecer uma torre de Pisa, né? Que é sempre meio torta a rola do cara. Eu não precisava fazer esses truques assim, a mulher fala, manda nude, eu falo, top, e mando. Meu pau é lindo, por acaso. Coisa que eu não sabia, inclusive. Eu fui descobrir, depois de mais velho, que tem pau lindo. Eu não sabia, eu achei que pau é pau. Pau é, porra, é rola. Rola é uma rola, tá ali, cabeça, rola, veia, é isso, rola. Mas as mulheres olham e falam, esse pau é bonito, esse pau é feio. Eu falei, porra, não sabia que tinha. Tá, tudo bem que tem uns pau escroto. Mas rola feio, rola bonita, eu não sabia que tinha. Eu descobri que tinha, porque a minha rola era bonita. Olha que felicidade na minha vida. Cheguei a pensar em botar meu pau na foto da minha identidade, porque... Mas, ao mesmo tempo, talvez fosse um pouco constrangedor na alfândega. Bicho, como é que eu falo isso? Nervosismo impressionante. Parece que eu tava pulando um prédio com uma mochila, sacou? O cara vai dar merda, eu vou cair lá embaixo. Cara, puta cagaço, tremendo assim, mas ao mesmo tempo a recompensa é muito foda, que quando funciona, quando dá certo assim, cara, a galera ri e fala, mano, eu tirei esse bagulho do nada. Foi muito foda, foi muito divertido e o melhor de tudo foi poder olhar pro Rodrigo Marques, que estava sentado do meu lado, com aquele rosto angelical, tirar um sorriso daquele homem. Pô, olha que homem, que felicidade na minha vida. Então eu fiquei muito empolgado, porra, é muito foda na fogueira, eu quero fazer toda semana quase. Aquela Comic Con. Comic Con pra mim é muito bom, porque eu sou um cara que não entendo porra nenhuma disso daqui. Eu sou o tiozão, porra! Eu não frequento esses lugares meio nerds, entendeu? Eu não sei, eu costumo dizer, eu sou o último cara a entrar em qualquer rede social do mundo, sabe? Então, tem uma rede social, depois de 10 anos eu entro, né? Inclusive tá muito legal o Orkut, recomendo pra vocês. Eu costumava dizer que a geral fazia, né? Porra, troca ideia, postado no Twitter, não sei se eu sabia que porra é essa. E muito antigamente eu falava, que o pessoal falava pra mim, ô Renato, você tem Twitter? Eu falava, não, minha voz é assim mesmo. Aí... Porque eu não entro nesse universo. Sim, e eu disse que muito antigamente eu falava. Muito antigamente eu falava. Era um negócio foda. Vamos lá. Velho jovem. Velho versus jovem. Cara, velho meio que sou eu. E alguns traços começam a aparecer, entendeu? Tipo, você fica bem louco. A molecada fica bem louco tomando uns negócios, mano. Jagmaster, absinto, não sei o que, mano. Nós levantou rapidinho, já tá... Já dá umas vertigens dos infernos. Porra, tá cheio de Araci de Almeida aqui, vai tomar no cu. Vocês vão vir aqui nessa porra. Ladrão! Ladrãozinho! Vocês vão vir aqui nessa porra. Ladrão! Fala galera, eu sou o Renato Tortorelli. Acabei de participar de mais uma fogueira e é sempre uma emoção muito legal, né? E venha mais na fogueira e é muito legal. Aqui a gente se queima se divertindo e divertindo vocês. Compareçam que é muito foda. Viagem internacional, só coisa que tem a ver comigo. Que coisa ótima. Gente, que coisa boa, tá? Quem foi? Só pra saber quem foi o desgraçado aqui. Cadê? Quem foi que botou isso aqui? Cadê? Fala, carai. Ninguém, agora não foi. Porque agora acabou. Ninguém colocou viagem internacional? Você? Você já viajou internacional? Não. Bacana. Viagem internacional, Ih, tem tanta coisa pra falar de viagem internacional.
Ixi, agora na minha cabeça, esse momento que a gente enrola vocês, é uma hora que no cérebro da gente tá um neurônio fala pro outro: ó piada! O outro, ó piada! Dá uma piada! Caça uma piada! Aí um neurônio fala assim: não pode, tem que ser feita na hora! O outro neurônio fala: eu não sei fazer na hora, cara! Alguém reza! O neurônio fala: mestre, eu preciso de um milagre pra ver se vem uma piada. Eu tenho piadas com viagem internacional, mas eu sou honesto, sabe, Tortorelli? A gente... Ladrãozinho! Show na Fogueira é, com certeza, uma das experiências mais desagradáveis que um comediante pode passar, mas, como tudo na vida, muito agradável pra plateia, porque sempre que você vê alguém se ferrando muito, você fica contente. Mas é um show onde a gente se joga mesmo na nossa cabeça, é como se a nossa cabeça fosse aberta e a plateia visse a nossa dificuldade em criar, por onde vai o nosso pensamento cômico, né? Dá uma ideia e a gente meio que abre a cabeça pra plateia e diz: bom, eu penso isso, penso aquilo, penso nada, não me vem piada, às vezes. Então é uma maneira da plateia ver o comediante despido do seu texto, que é aquilo que ele tem de mais forte e de mais que dá mais status pra ele, né? Então é um show de gente humilde, arrogante não faz. E eu não quero fazer nunca mais, pra mim, mentira, vou fazer sempre, porque eu achei muito boa essa experiência. Acho que a plateia compra, é muito legal. Um show muito, muito novo, vale a pena. Você que não viu, venha ver o Na Fogueira, especialmente você que é acostumado a ver stand-up, vem porque é outra experiência.